gente. Mix Garden, 17º jantar em prol do Hospital da Baleia. Tereza Guimarães, Goulart Guimarães, mais uma vez à frente desse evento. Não só você, mas aí tem uma lista enorme daqueles que participam, que estão lado a lado do Hospital da Baleia. Essa luta que é antiga, mas é nobre e é exemplar para outras causas, independente da causa do hospital. Mas vamos situar o telespectador, que tem muitos que não sabem. Qual é a grande causa, o grande desafio que você, à frente do Hospital da Baleia, arregaçou literalmente? A mulher não arregaça a manga, ela tira o salto alto e põe mãos à obra. Né? É verdade. Vamos situar o telespectador. Bom, a nossa grande causa é assistência à saúde, principalmente ao paciente carente, aquele que não pode pagar por um plano de saúde, embora tenhamos todos os convênios e também particulares. Uhum. O Hospital da Baleia é uma instituição de 74 anos, com uma trajetória muito bonita, não só na assistência, mas também na educação da saúde. E temos umas clínicas que são assim, muito reconhecidas pela expertise dos nossos profissionais. E somos uma instituição que, felizmente, a cidade e Minas Gerais abraçaram com uma solidariedade que nos emociona. Tá, são quantas pessoas, direto ou indiretamente, que são atendidas exatamente como iniciativas como essa e outras que a gente conhece, aí como doação em drogarias e, enfim, na própria Araújo, né? Os números do Baleia são impressionantes, Paulo. São milhares, são centenas de milhares de pacientes. Por exemplo, a parceria com o EPA, foram 100 mil atendimentos, né? São milhares de sessões de quimioterapia, de radioterapia. Tudo focado em câncer. A parceria do EPA é focada na pediatria oncológica, né? Mas temos ortopedia, temos o Centrare, que é um centro de fissurados labiopalatais, temos urologia, infectologia, nefrologia, somos um importante centro de nefrologia. Só esse mês fizemos 6 transplantes renais, todos com muito sucesso. Então o Baleia vem, ao longo desses anos, fazendo um trabalho muito vigoroso, mas conta com o apoio e a solidariedade da sociedade. E hoje, essa noite, é um exemplo disso, né? Temos aqui hoje 600 pessoas, parceiros. Tem um show aí bacana. Tem um show da Sandra de Sá. A gente sempre procura trazer uma atração musical para animar a festa. E temos pessoas que estão sempre conosco, né? Agora, a renda daqui é destinada exatamente também à causa, não é isso? Inteiramente destinada, né? Toda a receita líquida é destinada para o custeio das nossas atividades, porque como somos majoritariamente SUS, fica difícil manter o hospital com excelência e qualidade só com essa remuneração. Daí a importância de ações de captação. Tá. Importante também é o trabalho dos voluntários, voluntárias também, né? Exatamente. Os voluntários nos ajudam imensamente em várias frentes, não só na assistência, como recreação infantil, leitura de histórias e trabalhos também de captação de recursos para o nosso bazar e outras frentes que a gente tem. Então somos muito gratos e hoje é uma noite de agradecimento, de alegria para comemorar essa solidariedade de toda a comunidade mineira. Para fechar, recebendo os convidados, www.hospitaldabaleia.org.br. Parabéns pela elegância. Obrigada. Bom, para nós do EPA, nós somos simplesmente o elo que liga o nosso povo mineiro, né, com o hospital. A gente está fazendo um trabalho de ligação, realmente. Então o EPA se sente até importante nisso, mas realmente a importância é para o nosso povo aqui de Minas, que realmente o pessoal tem um coração muito grande. A gente consegue chegar numa cifra dessa em 2 anos com esse tanto de atendimento. Tem também a Tereza, né, que faz um trabalho maravilhoso no Baleia. Então nós somos aí só um instrumento de ligação entre esse povo maravilhoso, tá? A gente está muito honrado com isso e muito feliz que o povo mineiro tem colaborado dessa maneira. E vamos torcer para daqui para frente a gente conseguir mais verbas e conseguir mais tratamento no Baleia. Para nós do Instituto MRV, é muito bacana estar participando aqui desse jantar do Hospital da Baleia, com a Tereza e toda a equipe dela.
uma obra fundamental para o Estado de Minas Gerais, para todo o povo de Belo Horizonte, para toda a comunidade mineira. É um trabalho maravilhoso que eles fazem, o Instituto apoia, o Instituto MRV está com o Hospital da Baleia e com a Tereza, juntos. Nós criamos a Noite da Princesa. Então, aquelas operadoras de caixa que destacaram na arrecadação de doação para o Hospital da Baleia, elas vêm participar do jantar, elas ganham vestidos, né? Ganham maquiagem e passam um dia de princesa e vêm para o jantar, né? Isso aí é uma forma que nós achamos para incentivar os operadores de caixa e poder arrecadar essa quantidade de dinheiro que a gente tem arrecadado para o Hospital da Baleia. Até hoje foi aproximadamente 14 milhões e isso aí tem ajudado muito a baleia, né? Então a gente fica muito gratificado de poder fazer parte aí dos amigos da baleia. Para nós do Núcleo Assistencial Gerson Bartolomeu, é sempre um prazer estar participando dessa causa, uma causa tão nobre que o Hospital da Baleia vem desenvolvendo já há tantos anos em prol dessas crianças, e a gente convida a todos que venham participar também desse trabalho lindo, em nome da nossa diretora, né, Virgínia Bartolomeu. Eu venho convidar você de casa também a conhecer esse trabalho e participar junto com a gente desse projeto do bem.